Olá pessoal, então nós vamos agora resolver exercícios com a reta numérica, tá? Você pode pausar o vídeo e resolver. Eu já vou fazer aqui a resposta, naquele mesmo esquema dos vídeos anteriores, né? Você pausa, resolve, depois executa o vídeo novamente para ver aí a resolução. Então aqui ele está pedindo, ó, observe cada reta numérica dividida em partes iguais, identifique no caderno o número correspondente a cada quadradinho. Então, por exemplo, ó, se você pegar aqui a reta da letra A, você vai ver que não é tão muito grosso aqui. Você vai ver que ela tem 2, 3, 4 espacinhos. Entre 1 e o 2, ela tem 4 espacinhos. Então, dependendo da escala da reta, sempre você vai olhar, né, primeiramente aí a escala que a reta está adotando. No caso dessa reta aqui, ela tem 4 espacinhos iguais, né? Ela tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Então você precisa saber de quanto em quanto está indo esses tracinhos aqui da reta, né? Porque a escala dela está sendo dividida em 4 partes iguais. Aí você vai pegar o 1 e dividir por 4, né? Porque ela tem 4 partes iguais. E vamos relembrar aqui a divisão de números quando você está dividindo o número menor pelo maior. A gente faz aquele esquema de colocar aqui 0, 0 e vírgula. Se você procurar na playlist aí do meu canal, tem sobre matemática básica falando todos esses tipos de continhas, tá? Aí eu vou tentar colocar essa playlist no final desse vídeo. 0 e vírgula. Então, 4 para dar 10, ele cabe. Aliás, ele não dá 10, ele chega perto do 10 na tabuada. Duas vezes. Então, aí você multiplica, coloca o resultado aqui e subtrai. Sobra 2. Veja que a continha não acabou, né? A gente tem que colocar outro 0 aqui. Como nós já colocamos a vírgula, não vai vírgula de novo. E também não coloca 0 de novo, tá? Aí, 20. 4 para dar 20, na tabuada tem, que é o 5. Aqui da 20 acabou. Então, a escala dessa reta é 0,25, ou seja, cada tracinho desse aqui vale 0,25. Aí você vai completando fazendo a somatória. Então, aqui é 0,25, aqui é 0,50, aqui é 0,75 e daí 2, aliás, 1, né? 1,25, 1,50 e 1,75. Então, voltando aqui no exercício, né, veja que ele colocou a resposta aqui, ó, como 1,25 já, né? Por causa disso. Porque quando a gente dividiu 1 pelos 4 espacinhos que nós temos aqui, né, aí a gente chegou que aqui cada bolinha dessa vale 0,25. Mas como é 1, então é 1,25 que está valendo aqui. Isso você vai fazer, né, essa ideia para as outras retas também. Nessa daqui da letra B, ó, nós temos, né, do menos 1 até o 0. E ele quer saber quanto que vale essa bolinha aqui onde está o espaço. Já está mostrando a resposta aqui, né, que esse PDF tem resposta. Só que primeiro de tudo, se não tivesse a resposta, né, vamos saber como chegar lá. Então veja, ó, tem um espacinho, dois, três, quatro, cinco espacinhos agora. Então, ao invés de você dividir por 4, você vai dividir por 5, né? Então, você vai fazer lá a divisão de 1 dividido por 5. Por que sempre é 1? Porque você está pegando uma unidade e dividindo em partes iguais que a reta está dividindo ali, tá? Por isso que é por 1 que nós fazemos essa divisão. Então, daí você vai pegar aqui, ó, que nem assim, 0, 0 vírgula. Vai dar duas vezes, já vai acabar a continha. Então deu 0,2 ou 0,20, né? Você pode falar. Aí, ó, veja que é do lado negativo. Então, ó, é menos 0,20, né? Aqui, menos. Nossa, tá dando uma travada aqui no aplicativo que tá meio difícil. Então, aqui, ó, é menos 0,20 ou 0,2. Aqui, daí vai ser 0,40, né? Negativo.
E daí 0,6 ou 0,60 negativo, tá? Porque nós encontramos que cada bolinha está indo de 20 em 20 centavos, ou 2 décimos em 2 décimos, tá? Agora que é um porém, ó. Ele colocou aqui como resultado, né, uma fração mista. A gente vai saber o porquê que ele fez isso, tá? Então, se você olhar, aqui vai do menos 4 até o menos 3. Então, nós temos aqui, ó, três espacinhos, né, para poder encontrar. Então, agora você vai dividir 1 por 3. Então, vai pegar lá 1 dividido por 3, tá? Aí 0, 0 vírgula, dá 3 vezes, que vai dar 9. Aí sobra 1, 0 de novo, vai dar 3, ou seja, vai dar uma dízima aqui, 0, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Por que que ele colocou aqui menos 3, 1 terço? Ele fez aquela forma mista, né? 1 terço é 0, 3, 3, 3, 3, 3, né? Então você tem aqui, ó. Menos 3, aqui você tem menos 3,33, porque está indo de 33 em 33, né? Então você tem aqui, ó, menos 3,33. Aqui você tem menos 3,66, infinitamente. E assim por diante, tá? Vamos apagar aqui, só para mim fazer de novo, né? Então aqui, ó, você tem. Menos 3,33. E aqui você tem menos 3,66. Isso infinitamente, né? Então não acaba no 33,66, porque é uma dízima periódica, como vocês viram aqui, né? Ele vai ser infinito. Então cada vez que você fizer a somatória, vai ser infinito também, né? A gente pode fazer isso daqui, se quisermos fazer. Ou então os três pontinhos, para indicar aí que é uma dízima periódica, né, infinito número, e ele começa a se repetir ali com aquele período, certo? Aí aqui embaixo mesma coisa, vai fazer também. São quantos passinhos? 1, 2, 3, 4 de novo. Então é 0,25. Aí vai do 5 ao 6 aqui, né? Então você vai olhar apenas para calcular do 5 ao 6. Ou seja, aí, ó, aqui você vai ter 5,25. Aqui você vai ter 5,50. E aqui você vai ter 5,75, né? Como está na resposta ali. Beleza? Então, vamos para o próximo exercício. Aí, no próximo exercício aqui, ele está pedindo para você fazer o seguinte. Você vai fazer a associação, né, das letras estão ali com ali os valores da reta. Então, ou seja, ó, o número pi aqui na letra A, né, ele quer saber quais das retas está representando aí o número pi, né? Se você olhar aqui, ó, a reta número 3 está representando o número pi, o 3,14, ó. E todas essas retas, se você observar, elas estão divididas em quantos pedacinhos, ó? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então ficou mais fácil, né? Dividida em 10 pedacinhos, ela está indo de 0,1 em 0,1, ou seja, de um décimo em um décimo, né? Aí, quando, ó, não é, vamos dizer assim, uma casa decimal e é duas, então ele vai estar entre os dois tracinhos o número, né? Quando são duas casas decimais. Ele vai estar entre os dois tracinhos, igual 7,43, ó, tá entre aqui o 40, entre aqui o 40 e o 50, né? Que daí você vai ter aqui então o 0,43, aumentando bem aqui para você ver, né? Vamos apagar aqui, fica mais fácil. Então, aumentando bem aqui para você ver, aqui você tem, ó, o 0,40 e aqui você tem o 0,50. E aqui você vai ter o 0,45 aqui, né? Então o 0,43 está um pouquinho para trás do 0,50, tá? Então daí você vai ter que usar aí um pouquinho do raciocínio em questão do posicionamento do número, né? E sempre você precisa encontrar de quanto em quanto está indo a reta, tá? Igual, por exemplo, aqui o 3,54, ó.
Aqui você tem o 3,10, o 3,20, o 30, o 40, o 50 e o 60. Então, o 54 está um pouquinho para trás da metade, do 40, aliás, do 50 ao 60, né? Então, sempre você precisa encontrar de quanto em quanto está indo a reta. Todas essas retas aqui está indo de um décimo em um décimo, ou seja, de 10 centavos em 10 centavos também você pode falar, né? 10 centésimos ou 10 centavos, tanto faz. É a mesma coisa. Então, agora que nós aprendemos, né, fazer essa localização na reta numérica em relação aqui ao sistema posicional dos números, nós vamos aqui então relembrar aí a raiz quadrada, né, dos números para localizar os números irracionais na reta numérica, né? Então, ou seja, aqui já tem alguns exercícios falando sobre isso, mas vamos aqui fazer no nosso caderno, tá? Então, vamos pensar aqui na reta numérica, né? Começando aqui pelo zero, né? Um, dois e assim por diante. Se nós pegarmos aqui, ó, um quadrado de lado 1 e colocarmos aqui na reta, nós pegarmos aqui um quadrado de lado 1, colocarmos aqui na reta, nós vamos ver que essa diagonal aqui vai dar raiz de 2, né? Esse tamanho dessa diagonal aqui vai dar raiz de 2. Então, se você pegar essa distância aqui dessa diagonal, né? Dessa ponta até essa, e vamos dizer assim, arrancar desse quadrado aqui, né? E colocar aqui em cima da reta essa distância, você vai ver que ela vai bater aqui, né? Exatamente aonde está a raiz de 2 aqui na reta, né? 1,41, alguma coisa lá que nós vimos já na aula anterior, tá? Então, a construção das raízes quadradas para encontrar na reta numérica é feito dessa forma, tá? Você vai pegar então o quadrado de lado 1, porque a gente sabe que daí vamos ter aqui uma raiz de 2 na diagonal, tá? Nós vamos aprender isso mais para frente, por que que vai dar a raiz de 2. Agora o momento é apenas de você entender aqui a forma de localização desse número na reta numérica. Então, o que a gente pode fazer com régua e compasso também isso daqui, tá? Não vem ao caso agora fazer a explicação. Agora, continuando a mesma lógica, você pegando aqui, né, um retângulo em que a sua base seja raiz de 2 e a sua altura seja 1, você vai ter um retângulo cuja base é raiz de 2 e a altura é 1. Aí, a diagonal dele aqui vai dar raiz de 3. E se você fizer isso sucessivamente, né, você vai encontrar todas as raízes quadradas. Ou seja, essa distância aqui, né, que deu a raiz de 3, se você baixar essa reta aqui, ela vai bater exatamente lá na raiz de 3, que é 1,7 alguma coisa, né? Então, você vai ter aqui essa diagonal colocada aqui em cima da reta numérica, que vai bater exatamente aonde está a raiz de 3. E você continua fazendo isso sucessivamente, tá? Aí agora, novamente, você vai pegar então de novo aqui o lado 1, né, de um retângulo. Nossa, cadê as cores? Vamos ver um amarelinho aqui. O lado 1 de um retângulo e o outro lado como raiz de 3. E se você fizer aqui a diagonal, você vai encontrar a raiz de 4. Se você descer aqui, ó, vai bater exatamente aqui no 2, porque a raiz de 4 é 2, pois 2 vezes 2 dá 4, e assim por diante, tá? Então, é dessa forma que nós podemos encontrar com régua e compasso as raízes quadradas na reta numérica. Mas, como nós sabemos o valor, né, um valor aproximado aí das raízes quadradas, então a gente consegue localizar na reta numérica aqui de forma mais objetivas, né, sem precisar fazer
toda essa construção. Essa construção é apenas para a gente entender, né, como que se localiza aí essa raiz, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, a raiz de 3, né? Como que ele está pedindo aqui para ser localizada a raiz de 3? Se você pegar na calculadora, então ela vai dar 1,7 alguma coisa, né? Vamos ver aqui na calculadora a raiz de 3. Eu não lembro exatamente qual é o valor da raiz de 3. Lembrando, para calcular a raiz, né, quadrada, você pode fazer, pegar o número, colocar lá o circunflexo, né, que é o elevado, e raiz quadrada é 0,5. Nós vamos aprender depois o porquê que é 0,5. Então, a raiz de 3 dá 1,7320, assim, em alguma coisa, né? Então, vamos colocar aqui 1,73 aproximado, né? Então, veja, ó. Aqui nós temos, ó, 1,5. Então, 1,6, 1,7. Então, mais ou menos a raiz de 3 vai estar aqui, né? Nesse local aqui, tá? Aí a raiz de 5, vamos ver quanto que é a raiz de 5. É 2, alguma coisa, não lembro também exatamente. 5 elevado 0,5, que vai dar aí 2,23. Então a raiz de 5 é 2,23. Aqui lembrando que nós temos o 2,5, né? Então o 2,23 está um pouquinho mais para trás aqui, mais ou menos aqui, então tá a raiz de 5, tá? E assim por diante. O π dividido por 3 vai dar 0,14, né? Porque é 3,14, aí dividido por 3 só vai sobrar a parte decimal. Então, 0,14 vai estar bem aqui próximo do zero, né? Bem lá pertinho do zero. Então, o π dividido por 3. E esse número aqui, ó, que é 0,36, vai dar um pouquinho próximo do 0,40, né? Que é o 0,40, e daí vem o 0,50. Então, tá praticamente aqui. Esse número aí é 0,36, tá? Então, para localizar o número irracional, ou você faz nesse esquema de fazendo essa construção de raiz quadrada sucessiva para ir batendo na reta, né? Ou você faz a ideia aqui do valor aproximado, né? Para você colocar mais ou menos ali aonde está a reta numérica. Tudo bem? Então é assim que a gente faz a localização numérica dos números irracionais.